Meu Deus do céu, hoje tá uma porcaria isso daqui. Putz, grila, velho, caraca! E aí, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, gente. Hoje eu tô jogando num horário diferente, são 9 da manhã, e eu quero ver se tu influencia em alguma coisa no nosso jogo aqui, se vai ser melhor, se vai ser pior. E eu vou pegar algumas causinhas de inscritos dos comentários e do meu Instagram, que inclusive é esse que tá aparecendo na tela pra você. E se eu forrar nessas caus, eu vou fazer um pix, tá? Então se você quiser deixar sua cal aqui, deixa e me manda lá no Instagram, que vale do mesmo jeito. É isso, vem comigo. Galera, vamos começar hoje um Dragon Hatch. Ontem eu tomei um fumozinho aqui nele, mas outro slot salvou. E eu não desisto não, sabe? Não desisto. Joga no bet de 50 reais pra gente começar, tá? Não vai ser 250 ainda, não. Betzinha de 100. Bora ver o que que dá aqui, se ele vai pagar hoje. Mas eu também vou ficar no stop loss aqui de 40 mil. Se não pagar nada até 40 mil, eu já me mandei. Ontem ele pagou uma coisinha só pra ajudar a gente mesmo. Não foi uma forra. Eu queria forra. Eu queria forra. Não quero essas palhaçadas. Vamos, por favor. Faz a boa pra mim. Poxa, já tá chegando no meu stop loss e o cara não faz nada, velho. Não passamos nem pro primeiro dragão ainda. Por isso que eu fico trocando de bet. Foi só eu trocar. Putz, grila. Putz, grila. Cai um dragãozinho rosa aqui? Mentira. Pode cair agora e pode cair azul e rosa aqui também. Vai. Por favor, dragão rosa aqui. Dragão rosa. Tá, pegou. E agora? Faltou um. Ai, salvou. Caraca, eu fui com bet de 50, mano. Não era esse o planejado. Mas é melhor do que não pegar. Conectou bastante coisa. Passou? Tu tá de sacanagem. Mano, faltando um. Desumano. Vai pegar verde, vai pegar verde. Não tem o que fazer. Isso! Passamos, betezinha de 100. Me deram uma oportunidade. Foi porque eu reclamei. Foi porque eu reclamei. Vai pegar azul. Se quiser, pega rosa. Se quiser, pega rosa. Não, não vai pegar. Putz, grila. Mas a gente voltou. Eu acho que ele acordou, tá? Ele tá acordadinho já. 9 horas da manhã tá na hora de acordar, né, Dragon Hatch? Vamos lá? Coraçãozinho. Ó, hoje já tá melhor. Tá vendo? Será que o horário tá influenciando alguma coisa? Não tá influenciando em porcaria nenhuma. Ele me voltou pros 42 mil, tá? Me voltou pros 42, mas eu não quero isso. Eu quero lucro. Vamos. Nossa, calma, calma, Caribete. Vai dar certo, vai dar certo. Tô com pensamentos positivos, tá, guys? Vamos trocar essa bet? Vamos trocar essa bet. 150 de novo. Que se passar é com betzinha boa. Pera aí, deixa eu só ver minha gata aqui. Talvez a bet esteja influenciando em alguma coisa ou não. A de 50 passou fácil, né? Isso que é paia. A bet baixa quer passar, velho. Calma, calma. Passou! Nossa, eu não tinha nem visto que ia conectar azul. Vamos, guys. Vai pegar verde, vai pegar azul. Você está de brincadeira, isso aqui não vai passar. Vai, vai, vai. Por favor, mais alguma coisa. Só um pouquinho. Era um coraçãozinho. Gente, azul. Poxa, alguém pode me ajudar? E quem poderá nos salvar, pessoal? Meu Deus, eu já tô ficando triste de novo. Azul, não vai pegar azul, Cardibet. Eu acho que já tá na hora de eu vazar daqui. Ele me levou pros 2 mil de novo e eu fui que nem idiota. Aí nas garras desse dragãozinho. Não era pra passar. Agora já foi, né? Agora já foi. Ai, não, achei que fosse passar. Eu vou ver de 50 de novo, tá? Vou ver a de 50 pra ver se eu tava sendo trouxa ou não. Que eu já falei 1 milhão de vezes. É melhor você passar com bet baixo do que você ficar que nem uma tonta aqui tentando pegar bônus com bet alto. Opa, eu falei, gente. É a bet de 50. O que, que a gente pode fazer, né? Se é a bet que quer passar, a gente não pode fazer muita coisa. Fala. Fala sério, amigos. Fala sério. Era só trocar. Era só switching, entendeu? Era só trocar esse laranja do negócio ali. Vê, coração. Vamos, é a bet de 50, guys. Voltei pros 40 mil. Já tô no safe de novo. Vai. Mentira, mentira, mentira. Verde. Mentira. Chegou em 40 mil, parei. De novo. De novo. Vai, filho, por favor. Não quero chegar em 40 mil. Eu quero chegar em 50. Ah, última. 20. Verde. É, guys, vamos pro próximo slot, que eu já perdi 2 mil aqui. Não sei exatamente quem que fez esse comentário, mas tem nos meus vídeos, tá? Então, eu vou tentar aqui no Supermarket Spree, que faz bastante tempo que eu não venho. Quer dizer, vem mais um scatter. É mais um só. É mais umzinho. É um só. Mentiroso? Mentiroso? Eu não sei se eu trouxe ele no canal ou se eu excluí o vídeo. Eu tava tentando jogar ele, tá? Esses dias, então eu não sei se saiu ou não. A gente grava muitos vídeos por dia, então eu não lembro. Mas o vídeo que eu peguei o bônus eu descartei, porque não deu em nada. Infelizmente não deu em nada. Galera, eu acho que eu tô pegando as piores causas do dia hoje. Não tá dando muito certo pra mim. Esse jogo é bom porque ele tem multiplicadores no meio. Se eu pego uma forra muito grande, paga. E tá vindo scatter, mano. Tá vindo scatter. Ele tá tentando convencer, tá tentando entrar na minha cabeça pra eu poder fazer alguma coisa. Leite. Mentira. Oh, vem 3 scatters. Não é difícil. 3 scatters, na verdade, acho que é mais difícil do que 4 scatters, né? Cebola.
Não vem multiplicador quando tem conexão boa, né? Cachorro, vem multiplicador agora se tiver coragem. Não vem, né? Não vem. Ah, manos, já perdi 2.000 de novo. Tá difícil hoje. Qual será o slot que vai me salvar, pô? Qual será o slot que vai me salvar? Conectou a tela inteira. Putz, e não veio o multiplicador. É, guys, talvez eu esteja tentando nos slots errados mesmo. A gente não tá com sorte pra escolher slot, pô. Vem multiplicador. Pô, tá difícil. Quando tem multiplicador, não tem conexão. Essa lagosta apaga muito, tá? É, guys, eu acho que eu vou... Ah, veio um multiplicadorzinho só pra não dizer que não veio. Chegou em 37 mil redondo, eu parei, tá? Tô até olhando ali. Ovo. Ah, pãozinho, pode vir. Multiplicador, por favor, por favor. Gente, conectando a tela toda. Meu Deus, não vai vir multiplicador? Isso, finalmente, pelo menos um 2x, alguma coisinha pra não me deixar triste. Obrigada, cara, obrigada. Vai me dar mais crédito aqui pra eu girar. Vamos, por favor. Vai. Nossa, vocês viram que veio dois, né? Tá, gente, já cansei desse aqui, tá me irritando. A minha caia de vocês tá falhando hoje, né? Aparentemente tá um negócio mais complicado pra nós. Quer ganhar de 325 a 400 soldadas grátis? Clica no primeiro comentário que eu te explico como. Nem eu nem vocês estamos ganhando Pix. Ai, ai, Borox. Ontem eu e a Pichu, no Pichucas. Meu amor, o que a gente fez aqui? Nossa... Se fosse no Tiger, era 10x. A gente fez ontem uma brincadeirinha com um bet de 100. Ai, meus amores, vocês não têm noção de quanto que deu. Eu acho que foi um dos valores mais altos que eu já ganhei no Ox. Bora, bora, bora. 35 mil é meu stop loss no Ox. Vai, isso. Vai fazer na boa. Ele não levantou nenhuma vez, já tô com medo. Vai, levanta. Nem pra levantar de uma vez. Ontem eu dei uma girada nele só. Uma girada e peguei o bônus. Tô falando sério, tá gravado. Cheguei em 34 mil. Ah, gente, vou ter que arriscar. Não tem como, vou ficar pulando de galho em galho tentando encontrar a forra. Talvez o Ox salve a gente, né? Só que tem que insistir um pouquinho. Vai. Mentira! Meu Deus do céu, hoje tá uma porcaria isso daqui. Bora, Ox, eu tô insistindo. Eu vou botar a rodada automática. 10. Vai, levanta. Eu sinto que nas rodadas automáticas ele paga mais. Bora. Vai, levanta. Gente, tá difícil ser hoje. Tá muito triste ser hoje, na verdade. Vai. Por favor, já perdi 10 mil, mano. Tô chegando aqui no stop loss já. Era aquela laranja sumir que a gente pegava um 10x. E na hora que eu abaixei a bet. Vai. É melhor pegar o bônus com bet baixo do que não pegar o bônus. Vai, por favor, Ox. Ele tá querendo mandar a tela cheia. Vai, por favor. Gente, não tá dando. Quase que eu pego a tela cheia. Aqui ia ser 10k, eu acho. Se saísse esses dois símbolos aqui. Ia ser 10k. É. Já tô ficando chateada. Toma, velho. Mano, 10k. Putz grila, velho. Caraca. Mano, voltou tudo. Voltou tudo pra mim. Voltou tudo. Eu reiniciei. Eu reiniciei, filhos. Ninguém tava acreditando nele. Nem eu mesma. Nossa, manos. Será que já tá na hora de eu sair do Ox? Putz grila, isso aqui foi muito lindo de assistir. Meu Deus, vamos embora daqui que ele acabou de me dar 10 mil assim numa lapada. Nem completou a tela cheia. Agora eu tô no mouse, gente. Não sei se a bet de 100 é uma boa aqui. Vou tentar um pouquinho. Oh, toma. É ótimo, é maravilhoso o Caribet. Você voltou pros 41 mil. Meu Deus. Esse mouse e aquele Ox tão pai pra mim. Eu amo vocês. Gente. Será que eu já parei? Será que eu já paro? Eu já tô com medo, pô. Eles estão muito bonzinhos. Vão me tomar, né? Vão me tomar, não vão? Vão me tomar. Vou diminuir a bet. Queria fechar. Vou fechar. Vai! Nossa, calma. Me volta pros 40 mil. Toma, voltei, gente. Vou girar com uma bet uma vez de 60. Tá, gente, eu acho que eu vou fechar em 40 mil, porque eu estava chegando em 20 mil praticamente. Pô, que delícia, tá? Foram pais pra mim, deu certo, então eu vou encerrar por aqui. Quase, a gente podia ter saído no lucro, né, se eu tivesse entrado no Ox primeiro. Mas é aquilo, né, a gente vai testando slot que vocês vão mandando. Hoje não foi dia de nenhum Pix, mas se quiserem deixar as calzinhas nos comentários, eu vou aceitar e vocês podem ganhar, tá? É isso, beijinho no coração de vocês, até o próximo vídeo, tchau, tchau.